E só quero deixar claro que eu vou lutar pelo direito das mulheres. Por mais que algumas não tenham me defendido, eu vou defender. E vou lutar pela minha causa. Que eu sim mereço respeito e todas nós mulheres merecemos respeito. Eu jamais poderia deixar de agradecer cada mensagem, cada pessoa que me ajudou. Foram poucas, não, graças a Deus, foram muitas. Então, assim, é nessas horas que a gente vê quem tá do nosso lado. Então, assim, eu agradeço cada pessoa. Eu sei que essa ferida que existe em mim vai se curar, sabe? Aos poucos. Então, agradeço cada pessoa, cada mensagem. Muito obrigada por todos, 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 todos. Agradeço do fundo do meu coração. E amanhã vai ter novidades, tá bom? Eu vou vir aqui, atualizar vocês onde que eu vou estar amanhã. Ah, eu sei que vai vir muitas novidades aí, muita coisa boa, porque de coisa ruim já foi, né? Então, assim, eu só peço o apoio e o respeito que todas nós mulheres merecemos. É, a gente está fazendo esse trabalho aqui porque realmente a noite é difícil, muito mais difícil do que o dia. E a gente não vai filmar porque para não expor a imagem das pessoas, e também porque o que a mão direita faz, a esquerda não deve ver, né? Acabei de encontrar um amigo meu querido das ruas. Não podemos mostrar, não levanta a cabeça, não podemos mostrá-lo por preservar a dignidade da pessoa, porque não é assim que funcionam as coisas. Eu não quero me aparecer, mas estou feliz a beça. Eu ouvi dizer até que ele estava morto, cara, porque as ruas são violentas, já sofremos violências na rua e passamos fome, frio, e, sabe, dormimos na chuva, e agora encontrar ele, poder oferecer um pão, uma felicidade imensa. Deus abençoe a vida dele e que consigamos passar isso para um dia muito melhor. Pai, obrigado. Mundo novo. E só quero deixar claro que eu vou lutar pelo direito das mulheres. Por mais que algumas não tenham me defendido, eu vou defender. E vou lutar pela minha causa. Que eu sim mereço respeito e todas nós mulheres merecemos respeito. Eu jamais poderia deixar de agradecer cada mensagem, cada pessoa que me ajudou. Foram poucas, não, graças a Deus, foram muitas. Então, assim, é nessas horas que a gente vê quem tá do nosso lado. Então, assim, eu agradeço cada pessoa. Eu sei que essa ferida que existe em mim vai se curar, sabe? Aos poucos. Então, agradeço cada pessoa, cada mensagem. Muito obrigada por todos, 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 todos. Agradeço do fundo do meu coração. E amanhã vai ter novidades, tá bom? Eu vou vir aqui, atualizar vocês onde que eu vou estar amanhã. Ah, eu sei que vai vir muitas novidades aí, muita coisa boa, porque de coisa ruim já foi, né? Então, assim, eu só peço o apoio e o respeito que todas nós mulheres merecemos.